Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver? Porque devolver essa coisa foi ideia sua. Ei, por que que eu que tenho que ver?